Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Cláudia e hoje eu vim para mais um vídeo. Hoje eu vim testar aqui com vocês essa mistura aqui láctea da Cremor. Eu quero saber se essa mistura serve para a gente fazer os nossos recheios. Então, como muita gente tem curiosidade para saber para que serve essa mistura, se serve para fazer, né, sobremesas, mousses, recheios. Como eu trabalho com doce, eu resolvi testar e vim mostrar aqui para vocês se vai servir ou não, se vai dar conta para recheio ou não. Então, gente, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva e deixe aí o seu gostei aí nesse vídeo, que é muito importante aqui pro canal. Não economiza, não, libera o coração aí e põe o dedo aí nesse like aí, tá bom, meus amores? Então, bora pro vídeo. Então, vamos pegar aqui essa caixinha aqui, vou abrir aqui com vocês. Agora a gente vai ver a textura aqui. Eu quero testar a textura dessa mistura láctea aqui, né? Da Cremor. E também o sabor pra ver como é. Ó, gente. Até que tá bem condensado. Até, né? Tá bem consistente. Não é ralinho, não, ó. Não é ralinho. Já me surpreendeu aqui que não é ralo, gente. Nem parece realmente mistura láctea. Que eu experimentei aqui do meu vídeo passado aqui, né? A mistura da moça e realmente é bem ralinha. Essa mistura aqui tá com bastante aditivos. Vou deixar tudo aqui, né, que contém assim, de que é feita essa mistura aqui láctea, tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Veja lá que eu vou deixar também para quais sobremesas que você pode fazer com essa mistura aqui, tá bom, meus amores? Me surpreendeu, gente. Eu tô abrindo aqui com vocês e achei muito consistente, muito parecida mesmo com o nosso leite condensado. Então agora eu vou experimentar aqui o sabor com vocês. Vamos experimentar aqui para ver o sabor desse leite condensado aqui. Vamos experimentar para ver aqui. Gente, é doce, bem doce, mas não achei diferença grande não. Legal, tá bom, vamos ver. Aqui eu tenho 100 gramas, vou fazer o recheio aqui de chocolate. Eu tenho aqui 100 gramas de creme de leite. Nós estamos precisando hoje de produtos bons, né? Que o leite condensado tá muito, muito caro, gente. Pra gente que trabalha com doces, tá um absurdo. Meus amores, estava passando um caminhão logo na hora que eu tava falando aqui com vocês. Eu tive que dar uma paradinha aqui. Gente, ó, vamos misturar bem aqui agora esse chocolate aqui. Esse chocolate 100% cacau, 15 gramas eu tenho aqui. Vou misturar bastante todos esses ingredientes e vou levar ao fogo, fogo médio. E lá eu mostro pra vocês a consistência que ficou, se realmente nós vamos conseguir fazer um bom recheio aqui com essa mistura láctea da Cremor. Vamos lá. Meus amores, aqui está o nosso creme de chocolate da mistura Cremor. Eu já estou aqui há 7 minutos, ela, né, pegou uma consistência até rápido, não demorou tanto. Já tá bem grossa já, tá com uma consistência já legal. Vou deixar só mais um pouquinho aqui, dá mais uma engrossadinha, né? Porque na consistência que eu gosto, não é essa ainda para bolo no pote, para as minhas sobremesas. Então, eu vou deixar mais um pouquinho para poder eu ter certeza que essa mistura da Cremor realmente dá para fazer recheio. Só mais um pouquinho, mas você já tá vendo que, ó, 7 minutos já pegou essa consistência aqui. Você também tem que saber o sabor, tudo isso aqui eu quero tirar aqui a dúvida de vocês, no sabor, no tempo que leva, tá bom, meus amores? Então já volto com vocês já, deixa o joinha de vocês aí, meus amores. Essa é a consistência que eu quero, ó, ficou bem grossinha, tá aparecendo já o fundo da panela. É, levou uns 10 minutos para chegar a esse ponto aqui, tá muito bom, só falta saber o sabor desse recheio. Então deixa o seu joinha aí, que é muito importante, dá um trabalhão para fazer isso aqui, é carro que passa, é moto, não tem que ficar parando. Gente, deixa o like de vocês, que é importante pro vídeo, tá bom? Vamos lá para meu recipiente, tá bom? Já falo aqui com vocês qual é o sabor desse recheio. Meus amores, aqui tá o nosso creme, ó. Tá bem consistente, a textura dele tá ótima e com muito brilho. Então, vamos colocar aqui no meu recipiente. Eu vou dar toda o que eu achei desse, do sabor desse brigadeiro pra vocês com essa mistura. A minha opinião eu vou dar no final do vídeo, tá bom? Tudo certinho pra vocês aqui, pra vocês terem certeza que vale a pena ou não comprar aí essa mistura aí pra fazer seus recheios, tá bom?
Então, na finalzinha, eu vou dizer pra vocês. Agora eu vou colocar aqui esse plásticozinho aqui, esse plástico sobre o recheio, encostado aqui no recheio. Vou deixar esfriando temperatura ambiente para mostrar pra vocês aqui o resultado. Se não ficou assim uma mistura, se não ficou um creme puxa, né? Se ficou um creme, né? Vamos ver o resultado, se realmente vai ficar cremoso, se não vai ficar puxa, se não vai cristalizar. Meus amores, aqui está o nosso creme, depois de um bom tempo aqui, né, descansando, que eu precisei fazer muita coisa e não deu pra gravar, então ficou mais de 8 horas aqui o nosso creme. Então vamos aqui ver o nosso resultado. Mas antes de eu mostrar aqui pra vocês o resultado desse creme, pra ver se a gente vai conseguir um creme bem cremoso, bem gostoso, pra fazer todas as nossas sobremesas aí. Antes disso, deixa aí o seu like aí, meus amores, deixa o seu like aí, não deixa de... né, de clicar aí, deixar o like aí, que é muito importante aqui pro canal, tá bom? É, se você ainda não é inscrito, se inscreva e assista o vídeo até o final. Não pula não, que, né, se você pular o vídeo, você não vai, né, ver tudo certinho. E você pode ajudar muito mais o canal se você assistir o vídeo todo certinho, tá bom? Então, bora lá conferir aqui o nosso creme. Vamos tirar aqui, tá bom? A gente coloca sempre aqui, né, o nosso saquinho, né, encostado no creme para poder não criar a película, né? Vamos ver aqui com vocês agora o resultado. Vamos ver, ó. Gente, vou dar aqui para vocês a minha opinião sincera a respeito do creme. Eu gostei bastante, gente. Olha que creme, olha a consistência. Dá para você fazer aí, ó. Poder fazer seus bolos, né, todas as suas sobremesas aí que você faz, montar seus bolos, muito eu amei a cremosidade. Ficou aqui já mais de 8 horas, não cristalizou, ó, tá muito bom essa mistura aqui, esse falso leite condensado da Cremor, né, que é também da marca Tirol, que eu já conheço o leite condensado Tirol. Não conhecia a mistura, trouxe aqui pra vocês. Estou impressionada com esse creme brilhante. E vou aqui também ver aqui com vocês o sabor, porque o cheirinho, a cremosidade tá incrível, gente. Ó, minha opinião é que você pode comprar sim e utilizar essa mistura para fazer seus recheios aí maravilhosos. Vou ver aqui com vocês aqui o sabor, gente. Ai, pessoal, muito bom. Muito bom. Tá aprovado a mistura láctea da Cremor. Tá aprovadíssima. Podem fazer aí, confira aí e deixa aqui nos comentários o que vocês acharam aí. Que eu tenho certeza que vocês também vão gostar dessa mistura aí para fazer as suas sobremesas. E agora, os nossos recheios. Ele é muito bom. Excelente, tá aprovado, gente. Então, esse foi meu vídeo. Um beijo pra todo mundo que tá aqui. Beijão pra vocês, até o nosso próximo vídeo. Lembre-se, meus amores, nós nascemos pra vencer. Um beijão pra todo mundo e tchau!